fake it, fake it, fake it. Jenny, o que você tá fazendo aí parada? Ah, nada. Só esperando você chegar. Esperando eu chegar pra quê? Terra, eu já tô cansada de você se acordar 3 horas da manhã pra você ir balada com seus amigos e simplesmente chegar tarde da noite e não falar nenhum oi. Nem fazer nada. Falar nada comigo. Agora me fala, Terra. Quando foi que você me chamou pra sair com você? Me fala, Terra. Jenny, eu sempre te convido pra sair comigo. Mas você que não aceita. Terra, você acha que eu recusaria pelo menos passar 5 minutos com meu namorado? Quer dizer, meu ex. Namorado. Não, como assim? Não, por favor. Não tem mais. Não tem mais volta. Eu já aguentei muito tempo. Só que eu me cansei. E não tem mais volta. Você sabe, não sabe? Que quando terminou a coisa, tá terminado e não tem mais volta. Não, Jenny. Olha, eu faço de tudo. Ah, você quer o quê? Simplesmente que eu já aceite de volta? Terra, qual foi a parte que você não entendeu que comigo não tem mais volta? Hein? Agora eu sei porque que você não tinha namorada, que você tava com a namorada e com o passar do tempinho não tinha mais. Eu simplesmente não sei como eu te aguentei esse tempo todo. E sério, Terra. Eu e você acabou por aqui. Não, olha, Jenny, aqui, ó. Por favor, senta aqui e vamos conversar, tá? Olha, me desculpa ter ficado todo esse tempo só saindo 3 horas da manhã e voltando tarde na noite. Se você não terminar comigo, eu prometo ser um namorado melhor que você já podia ter. Sério, Jenny, não termina comigo, por favor. Não, Terra. Para de falar coisas que você nem vai tentar fazer. Então, não tenta mudar minha escolha, tá? Porque essa escolha já foi planejada, já foi pensada bem antes daquele comecinho que você parou e ficou me ignorando. Então, simplesmente não dá mais, Terra. Aqui acabou. Jenny. Não vem com Jenny nem nada, não. Você já percebeu que essas vezes que você para em casa, além de meu amor, você me chama mais? Sério, Terra, essa história não dá certo. Nunca vai dar certo. Tá, então para de insistir, porque a nossa história já deu por aqui. Já ajeitei tudo. Você vai embora dessa casa. Tchau, Terra. Ai, amiga, como você tá? Mal. Foi difícil, mas eu não queria mais ficar com uma pessoa que nem minha mãe me ama. Então, terminei. Ainda bem que tu terminou com essa coisa aí, porque eu tenho razão que eu tô ficar com teu dinheiro, porque seriamente, né? Só o dinheiro. Tu, você disse que não iria falar nada. Eu disse, minha filha, eu não prometi. Quando eu prometo é outra coisa. Mas ele aceitou muito rápido. Conta aí, eu fico tudo curiosa, entendeu? Então, conta aí. De sul. Mas, minha filha, eu sei que tu tá querendo saber também, então conta aí, Jenny.
Gente, eu não quero falar disso agora, tá? Talvez depois. Tá bom, Jenny, mas assim... Nós queríamos te chamar pra... Porque assim, Jenny, eu sei que você não vai querer muito aceitar, mas nós vamos tentar insistir muito. Porque vai ter um baile lá na escola e você vai ter que ir, Jenny. Você não pode faltar. Ah não, gente, vocês não estão pensando em ir pra festa não, né? Tamo! Como é que eu concordo com vocês, hein? Se você não sabe, a gente vai saber. Mas então, Jenny, quem vamos arranjar uma roupa bem linda pra você ir. Olha, se lá tiver alguma coisa que eu não goste, nós vamos embora. Só tô logo avisando. Minha filha, se lá tiver o que enterrando, nós vamos ficar de todo jeito. Tudo da mesma vida, entendeu? Porque assim, entendeu? Então tu vai ficar se tiver o que enterrando. Gente, vocês não vão pegar um casaco pra vocês, não. Aqui tá ventando muito e tá bem frio. Olha só, Jeniquinho, nós já entendemos teu jogo. Tu disse que tá uma coisa pra voltar pra casa e não ir pra festa. Mas tu vai de todo jeito, que nós não vamos deixar tu aqui, entendeu? Bom, pessoal, temos aqui uma menina chamada Jeniquinho. Então vamos pedir para ela cantar o seu solo. Oh, pera, quê? Ah, Jane, vai lá. Eu não, Rosé, vai lá eu, hein? Por algum acaso, ele me chamou? Não, né? Então, foi tu, então vai lá. Eu não sabia que ela cantava. Que engraçado, tu nunca sabe de nada da Jenny.